a nossa blitz pelos melhores imóveis na zona sul de Porto Alegre. Nesse momento aqui, nesse sobrado com 2 suítes. Estamos aqui na parte do living. Vou mostrar aqui para vocês alguns detalhes, deixar você curioso para vir aqui conhecer o imóvel, esse imóvel maravilhoso aqui, chaves na mão, lareira, um living bacana aqui. Deixa eu virar aqui para mostrar para vocês. Aqui o lavabo, aqui a parte da sala de jantar. A cozinha está aqui justamente sem armários, nada, para tu fazer a tua decoração, já com essa pedra aqui. Vamos dar um close aqui na visão geral aqui da parte social. Bora, vamos pegar aqui os fundos. Pegamos os fundos, churrasqueira. Belo espaço gourmet aqui na parte dos fundos. A parte da área de serviço. Bora lá conhecer as 2 suítes da casa. Essa casa, gente, já esteve por mais de 400 mil reais. Hoje no nosso Black Week, no nosso Black Auxiliadora, ou melhor, esse ano é Black Auxiliadora, 370 mil reais. Uma casa com 191 metros quadrados. Como eu falei para vocês aqui, 2 suítes. As suítes com sacada. Vamos dar um giro aqui. Banheira. Uma banheira aqui gostosa na parte da suíte. Closet. Bora lá para o segundo dormitório. Esse dormitório aqui dos fundos é um pouco maior, também com sacada. Os banheiros completos. Aqui de fundos para uma bela área verde. Dá uma olhada aí. Ventiladores de teto também. Banheiro completo. Detalhe, essa casa tem mais o sótão para tu fazer uma sala de TV, um web space, ou até mesmo, quem sabe, um outro dormitório aqui na parte de cima. 370 mil reais. É isso, 370 mil reais no nosso Black Auxiliadora Predial. Por 370 mil reais tu compra uma casa talvez bem menor que essa e também pode até ter suítes, mas não com o terceiro andar lá, com o sótão pronto e mais o espaço gourmet aqui atrás. Gostou? Quer saber mais? Vem pra cá. Um dos corretores aqui da Auxiliadora Predial, a Agência Nova Ipanema, está te esperando, chaves na mão. Auxiliadora Predial, a imobiliária mais lembrada dos gaúchos, e Loft Credit, Loft Parceiros. Com você até as chaves. Vem pra cá.